Era uma vez, há muito tempo, um velho sapateiro que havia passado toda a noite trabalhando para confeccionar um par de sapatos vermelhos para presentear Karen. Karen era uma mocinha que morava sozinha com sua mãe doente. Karen, trago-lhe um presente. Acho que você vai ter um grande prazer em calçar estes sapatinhos vermelhos que certamente lhe trarão felicidade. Ai, são maravilhosos! Algum tempo depois, mamãe, a mãe de Karen faleceu. No dia do seu funeral, a pequena Karen calçou os sapatinhos. Se bem que soubesse que a cor vermelha não combinava bem com a triste ocasião, Karen não tinha alternativa, pois não possuía outros. Oh, mamãe, por que me deixou? Agora estou completamente só no mundo. Mas o que é isso? Uma mocinha que chora sozinha? Coragem, pequena. Venha comigo. Durante o percurso, Karen contou à senhora o motivo do seu desespero. Esta decidiu falar com um bispo a fim de poder adotá-la. Karen pensou que aquilo era obra do seu sapatinho vermelho. A velha senhora levou a mocinha para sua casa depois de lhe haver comprado roupas e contratado um professor. Mas Karen estava deprimida. Não parava de pensar em seu sapatinho vermelho que a madrinha jogou no fogo, pois estava bastante gasto. A pequena acreditava que daquele momento em diante a felicidade a abandonaria. Ai, eu queria tanto meu sapatinho de volta. Karen, querida, você finalmente está pronta para fazer a primeira comunhão. Amanhã cedo vamos à cidade para comprar seus sapatos para a cerimônia. Como quiser, madrinha. Diante da vitrine da sapataria, Karen viu um belo par de sapatos. E num instante dele se namorou. Mas são maravilhosos, querida. São lindos. Ficarei feliz se a senhora me comprar estes. A velha senhora Jamilpe não percebeu que os sapatos eram vermelhos. Se tivesse percebido, certamente não os compraria, pois a cor não combinava muito com a cerimônia de comunhão. Em frente à igreja, encontraram um velho estranho soldado que não tirava os olhos dos sapatos que Karen calçava. Mas que maravilhosos sapatos você tem. Me lembram os bailes da corte que eu frequentava. Na igreja, durante toda a cerimônia, as pessoas presentes não tiravam os olhos daqueles sapatos de cor tão insólita. A mocinha ficou tão embaraçada com a situação, ao ponto de não prestar atenção às palavras do sacerdote durante o sermão. Não importa o que pensem, quando eu crescer, todos vão me respeitar. A missa terminou. Karen e a madrinha dirigem-se para a carruagem e o cocheiro estava para fechar a porta quando... Por favor, faça um passo de dança para mim. Karen ficou surpresa com aquele estranho pedido, mas automaticamente ensaiou um tímido movimento. E aí... Os sapatinhos começaram a mover-se por si próprios, sem que ela nada fizesse para isso. Karen, aterrorizada, tentou em vão controlá-los. Depois de uma luta furiosa, algumas pessoas conseguiram agarrá-la e tiraram-lhe os sapatos dos pés. Daquele dia em diante, Karen não viu mais os seus adoráveis sapatos.
porque a madrinha os colocou em uma caixa fechada para evitar que o fato se repetisse. Passaram-se os anos e o episódio foi esquecido. A madrinha adoeceu gravemente e Karen, embora desgostosa, era feliz sentindo-se útil àquela senhora que tanto havia feito por ela. Um dia, Karen recebeu um convite para um baile que se realizaria alguns dias depois. Inútil descrever a alegria da garota. Karen, por favor, não me deixe sozinha. Está bem, eu ficarei com a senhora. Mas no coração e na mente de Karen, nada mais havia do que aquele baile. Não há motivo para eu ficar aqui. Não vou poder fazer nada por ela. Vou esperar até que ela durma para sair. Mal calçou os sapatos, eles começaram a mover-se. Karen! Socorro! Os sapatos a levam para fora, deixando atônita a madrinha. Sempre dançando freneticamente, conduzem Karen para a festa. Porém, ninguém podia aproximar-se dela, porque girava vertiginosamente. Aqueles que tentavam agarrá-la eram derrubados pelos movimentos bruscos da menina. Depois de atravessar todo o salão, dirigiu-se, ou melhor, foi dirigida para o bosque. Avistou um funeral. Isto lhe fez recordar a madrinha, que talvez aquela hora já estivesse morta, e sentiu-se culpada por aquele estúpido baile. Oh, meu Deus! Por favor, me perdoa! Eu só pensei em meus interesses. Faça com que nada de mal aconteça com a madrinha. Eu prometo, eu nunca mais vou me comportar assim, por favor, eu juro. Coragem, Karen, venha conosco. Karen, minha querida. Eu... Não teve nem coragem nem tempo de prosseguir, porque a madrinha interrompeu dizendo: querida, você estava atormentada por minha causa. Obrigada. Karen abraçou fortemente a senhora. Ali estava toda a sua riqueza. Naquele dia, Karen compreendeu que existem coisas bem mais importantes do que belas roupas e sapatinhos vermelhos.